أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد Respeitados irmãos, no nosso programa, na nossa aula anterior, no Surat Yusuf, nós havíamos parado no versículo 42. Portanto, hoje vamos retomar o nosso programa a partir do versículo 43. Portanto, a nossa aula hoje reinicia a partir do versículo 43 do Surat Yusuf. E neste surat, aliás, neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lir-ru'ya ta'burun. Estimados irmãos, desde o início deste surat, Surat Yusuf, e porque o surat fala da questão dos sonhos, né? Este é o terceiro sonho. Primeiro tivemos o sonho do próprio Yusuf quando era ainda criança. Ya abat inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum li sajidin. Quando ele viu 11 planetas, o Sol e a Lua, prostrados diante dele. O segundo sonho foi o sonho dos dois companheiros de Yusuf, dois companheiros de prisão. Um sonhou enquanto espremia as frutas. O outro sonhou enquanto carregava pão na cabeça e os pássaros comiam desse pão. Este é o terceiro sonho, é o sonho do rei. O que é que o rei sonhou? É verdade que nós, quando voltamos para os livros de Tafsir, Tafsir Imam Ibn Kathir e mais outros, né, há muita coisa que se diz relativamente a esta passagem. Mas nós vamos nos cingir naquilo que é a sequência que o próprio Corão nos dá. Então, a partir do Corão temos uma indicação que naquela altura o rei teve um sonho, teve uma visão. O que é que ele viu? وَقَالَ الْمَلِكُ E o rei disse, reparem, estimados irmãos, aqui temos que diferenciar. O rei aqui não é Aziz Misr. Aziz Misr, que era o segundo homem na hierarquia política do Egito, era o homem que tinha comprado Yusuf. Portanto, Yusuf estava na casa deste homem. Então, acima dele estava o rei. E outra indicação aqui, em termos de precisão histórica. Reparem que quando o Corão fala da história de Nabi Musa, já aparece o nome Firaun. Mas quando fala de Yusuf, só diz وَقَالَ الْمَلِكُ e disse o rei. O que significa que historicamente, até esta altura, na época em que Yusuf viveu, ainda não existiam os faraós. Portanto, o título faraó foi atribuído ao dirigente máximo do Egito mais tarde. Então, podem ver, estimados irmãos, que até o Corão tem esta precisão histórica. É por isso que, quando vamos ler a história de Yusuf, em nenhum momento aparece o título Firaun. O título Firaun aparece com Nabi Musa. وَقَالَ الْمَلِكُ E o rei disse, إِنِّي أَرَى سَبْعَ بَقَرَاتٍ Ele anunciou este sonho dele, de que eu vi
Inni ara sab'a baqaratin. Sete vacas simanin, gordas. Ya'kuluhunna sab'un ijafun. A serem devoradas por outras sete vacas magras. وَسَبْعَ سُمْبُلَاتٍ خُضْرٍ. E vi sete espigas verdes. وَأُخَرَ يَابِسَاتٍ. E outras secas. Este foi o sonho do rei. Ele viu sete vacas gordas a serem devoradas por outras sete vacas magras, o que não poderia ser normal. E sete espigas verdes e outras secas. Então ele diz: Ya ayyuhal mala'. Al mala'u são normalmente aqueles que rodeiam o rei. Seus conselheiros, seus ministros, seus. Todos aqueles, incluindo, naturalmente, naquela altura. Os reis também eram rodeados de magos. Os magos representavam a classe intelectual. São estes que interpretavam os sonhos dos reis e faziam previsões para o futuro. Então, o rei mandou chamar todos estes e contou-lhes acerca do sonho. E ele disse, Aftuni fi ru'yaya. Explica-me, eu quero a interpretação deste sonho. Aftuni. Explica-me o que é que este sonho significa. Incuntum li ru'ya ta'burun. Se é que sois capazes de interpretar os sonhos. Então, aqui o rei não deixou ninguém. Chamou todos os sábios do reino para poder interpretar o sonho do rei. Só que o sonho aparece de uma forma completamente diferente dos sonhos que eles sabiam interpretar. Porque este sonho não era comum. Não era comum. Portanto, escapava a capacidade interpretativa de todos aqueles que estavam ali presentes. Este sonho não era comum por uma simples razão. Porque Allah quis que este sonho fosse a causa de Yusuf sair da prisão. Então, ninguém mais poderia interpretar. É por esta razão que eles logo responderam. Qalu adghathu ahlam. Disseram, oh rei, este sonho é simplesmente adghathu ahlam. Ahlam é plural de hulm, que é sonho. E alguns álimos acham que há uma diferença entre hulm, ru'ya. Porque eles dizem que hulm vem de, normalmente há aquele sonho, porque o Islam divide a questão do sonho. Enquanto a nossa psicanálise divide, quer dizer, só compreende o sonho como sendo a reflexão dos desejos que o ser humano não liberta, e aquilo que a pessoa vê durante o dia ou aquilo que lhe aconteceu na sua vida, então vai se refletir quando vai dormir. A psicanálise não vai mais do que isso. Mas, entretanto, o Islã já nos dá uma outra dimensão dos sonhos. Que o sonho pode vir da parte de Allah, pode vir da parte do Shaitan, pode ser hadith nafs. Hadith nafs é esta explicação que a psicanálise dá. Reflexo dos nossos desejos que não conseguimos libertar. Vai se refletir em sonho. Portanto, o Islã concorda com a psicanálise neste ponto, mas dá uma dimensão, amplia a questão do sonho, além daquilo que a psicanálise pode ir. Quando nos diz que há sonho que vem da parte de Allah. Vejam que o próprio Nabi sallallahu alaihi wasallam, o início da sua profecia foi através do sonho.
Tudo que ele sonhava acontecia, como romper da manhã. E há sonho que vem da parte do Shaitan. É por essa razão que o Islã nos ensina, quando você tiver um mau sonho, pesadelos, não sei, então não conta a ninguém, simplesmente se levantar naquela hora, cuspa para o lado esquerdo, muda a forma de dormir, vira para o outro lado e não conta a ninguém. Mas nós temos o hábito de contar. Então, aqui eles disseram, agora, adoghathu ahlam, seriam aqueles sonhos sem sentido, uma mistura, uma miscelânea, que depois acaba não dando sentido nenhum. Foi o que eles responderam. Qalu, eles disseram, adoghathu ahlam, isso é uma mistura, uma miscelânea de sonhos sem sentido nenhum. وَمَا نَحْنُ بِتَأْوِيلِ الْأَحْلَامِ بِعَالِمِينَ. E nós não somos capazes de interpretar esse tipo de sonhos. Portanto, para eles, o sonho do rei não tinha coerência nenhuma. Então, não tendo coerência, como é que vão poder interpretar? Naquele momento aconteceu algo. Nós vimos na aula anterior que Yusuf alaihi salam, quando estava preso, e os dois dos seus companheiros, cada um deles teve um sonho. Ele disse a um deles, olha, quando chegares lá, perante teu senhor, lembra-lhe de mim. Estou aqui na prisão, tudo. Mas o homem, quando chegou lá, esqueceu. E isso ficou mais anos na prisão. Então, neste momento, este homem lembrou-se. وَقَالَ الَّذِي نَجَى مِنْهُمَا. Então, um daqueles dois que havia saído da prisão, salvou. Então, ele disse, وَدَّكَرَ بَعْدَ أُمَّتٍ. E ele lembrou-se, depois de muito tempo, lembrou-se que, afinal, tem um homem que pode interpretar este sonho, está na prisão. Então, ele diz, أَنَا أُنَبِّئُكُمْ بِتَأْوِيلِهِ فَأَرْسِلُونَ. Eu vos informarei da interpretação deste sonho. Envie-me só para a prisão. Aqui o Corão al-Karim também deixa de lado detalhes desnecessários. Um outro livro teria dito que depois o homem disse ao rei, o rei permitiu-lhe, depois ele saiu, foi para a prisão, lá encontrou-se novamente com Yusuf. Mas a verdade é que ele, quando chega na prisão, diz assim, Yusuf, ayyuha siddiq. Aqui, pela primeira vez, através do Coran e do Karim, estamos a encontrar aqui o título que Allah deu a Yusuf, e o título pelo qual ele era conhecido, Yusuf Ayyuha Siddiq. E isso recorda-nos logo com o título de Abu Bakr Siddiq. Yusuf Ayyuha Siddiq, ou tu que és veraz, tu sempre dizes a verdade. Aftina fi sabi'i baqaratin, explica-nos o que é que significa sete vacas, simanin, gordas, e akuluhunna sab'un ijaf, que são devoradas por outras sete magras, wa sab'i sumbulatin khudrin, e sete espigas verdes, wa ukhra yabisat, e outras secas. O homem transmitiu fielmente aquilo que ouviu do rei. Não temperou, como nós teríamos feito. Para animar mais. لَعَلِّي أَرْجِعُ إِلَى النَّاسِ. Talvez eu possa voltar para as pessoas. لَعَلَّهُمْ يَعْلَمُونَ. E talvez elas possam saber o significado deste sonho. O homem está lá. Já disse isto ao Nabi Yusuf. E já disse que o rei teve este sonho. Sonhou isto assim, assim, assim. Então, nós vamos nos colocar no lugar de Nabi Yusuf. Aparece este homem que, depois de termos ajudado, esqueceu-nos. E ficamos ainda na prisão. Talvez teríamos dito, foi por tua causa que eu fiquei mais anos aqui. Qual seria a nossa resposta? Mandávamos passear. Quer dizer, só agora já te lembraste de mim. Vai lá. Mas os profetas não agem dessa maneira. Yusuf sabia perfeitamente que este sonho ultrapassa o rei, ultrapassa aquele homem. Quer dizer,
os profetas não perdem tempo com mesquinhices. A coisa é muito mais séria do que isso. É por essa razão que Yusuf, alaihissalam, não demorou. Imediatamente interpretou o sonho. Ele da prisão. Ele diz, a interpretação que Yusuf faz ao sonho é interessante. Ele não só interpreta, como também aconselha. Este sonho, afinal, tem consequências. Coisas vão acontecer. O que é que vocês vão fazer? Yusuf antecipou. Isto para mostrar o quê? Se alguém vem te pedir conselho, não seja avarento. Se há perigo, mostra-lhe que há perigo. Se dá para avançar, diga que dá para avançar. Não tente desmoralizar para depois aproveitar-se da ideia dele. Então ele disse, Tazra'una sab'a sinina da'aban. Vocês irão produzir. Vocês vão semear e vão produzir sab'a sinina da'aban. 7 anos seguidos. Haverá abundância. Esta é a tradução das 7 vacas gordas. As 7 vacas gordas aqui simbolizam os 7 anos de abundância. Tazra'una sab'a sinina da'aban. 7 anos seguidos a produzir. Allah ordenou a terra. Vocês vão produzir abundantemente. Ele interpreta, depois aconselha. Fama hasattum. Aquilo que produzirem, fadaruhu fi sumbulihi. Deixem nas suas cascas. Será a melhor forma para conservar. Está a ver isso? O que é que faz? Ele não disse que, olha, vocês vão só produzir. Agora, tirem-me daqui. Agora, como é que vão conservar isso? Não, eu não vos mostro. Não. Conservem nas suas cascas. É esta forma que Allah escolheu para conservar. Agora percebemos a razão porque é que às vezes esses cereais vêm mesmo dentro das suas cascas, amendoim e tudo isto, é para conservar. فَمَا حَصَدْتُمْ فَذَرُوهُ فِي سُمْبُلِهِ إِلَّا قَلِيلًا مِمَّا تَأْكُلُونَ. Excepto o pouco que vão usar para o vosso sustento durante os 7 anos de abundância. Aquilo que vocês vão consumir podem tirar da casca. O resto armazenem, guardem e deixem dentro das suas cascas. Porque Allah vai proteger. ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ. Depois dos sete anos de abundância, ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ سَبْعٌ شِدَادٌ. Virão outros 7 anos difíceis. Simbolizam os 7 anos de fome, de seca. يَأْكُلْنَ مَا قَدَّمْتُمْ لَهُنْ. Estes 7 anos vão devorar os 7 anos de produção. إِلَّا قَلِيلًا مِمَّا تُحْسِنُونَ. O que vai vos restar, excepto aquilo que vocês terão armazenado, terão guardado, para aguentar nos próximos 7 anos de seca. ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ عَامٌ. Depois vocês terão mais 1 ano. فِيهِ يُغَاثُ النَّاسِ. Nesse ano haverá chuva abundante. As vossas terras voltarão a ser verdejantes, vai chover. وَفِيهِ يَعْصِرُونَ. E aí, normalmente, quando há chuva, há crescimento, há produção, e as pessoas então voltam já a ter frutas, para exprimir, fazer sumos, não sei o quê, outros faziam vinhos, por aí em diante. Então, vão ter toda esta abundância. Yusuf, sem dificuldade nenhuma, interpretou o sonho que muitos dos sábios no reino não conseguiram interpretar. Quando o rei ouviu isto, ele disse, وَقَالَ الْمَلِكُ. Então o rei disse, اِتُونِ بِهِ. Tragam-me esse homem. Ele foi o único capaz de interpretar o meu sonho. Tragam-me. Então lá mandaram alguém para ir buscar Yusuf. Quando o homem chegou lá para levar e tirar Yusuf da prisão, Yusuf não saiu. E aí vamos saber por quê. Porque ele aprendeu a lição.
Falamma ja'ahu ar-rasul, quando o mensageiro chegou junto dele, qual ele disse: irji' ila rabbik, volta para o teu senhor. Senhor Yusuf, o rei está a te chamar, saia da prisão. Ele disse que não, volta para o teu senhor. Por que que Yusuf não voltou? Irji' ila rabbik fas'alhu, pergunta-lhe: ma balu niswati allati qatta'na aydiyahun, qual era a questão daquelas mulheres que cortaram suas mãos? O que é que elas pretendiam? Inna rabbi bikaydihinna alim, o meu senhor está inteirado em relação à conspiração delas. Estimados irmãos, reparem nesta parte do versículo. Falamma ja'ahu ar-rasul, quando o mensageiro chegou-lhe, qal, ele disse: irji' ila rabbika, volta para o teu senhor. Mas adiante diz: inna rabbi bikaydihinna alim, o meu senhor está inteirado em relação à conspiração delas. Quem é o senhor de Yusuf? Quem é o senhor do mensageiro do rei que veio chamar Yusuf? Então já viram, Yusuf aqui usa a palavra Rab no seu verdadeiro sentido. Ele diz que volta para o teu senhor. Em que sentido? Ele é teu rei. Você está submisso a ele. É a ordem dele que você segue. Nesse contexto, ele é teu senhor. E eu, por seguir as ordens de Allah, seguir o comando de Allah, ele é meu senhor. Já viram, estimados irmãos, agora o que é que significa a palavra Rab? Por isso, na aula anterior, nós demos aqui um exemplo. Por exemplo, nós sabemos que há certas mesquitas no nosso país, são mesquitas de dono. Os donos construíram. Não é? E depois chamam um maulana para ser ali como imã. E este maulana tem um programa. O programa é a vontade do dono da mesquita. No dia que ele violar, por mais que tenha feito uma coisa de acordo com o Corão e Sunna, mas não foi de acordo com o paladar do dono da mesquita, é corrido. É corrido. Este, para preservar o seu pão, acaba aceitando até cometer, violar o próprio Sharia, simplesmente porque tem que manter pão, porque tem família. Neste momento em que ele faz isto, o seu senhor quem é? É Allah ou é o dono da mesquita? De acordo com este significado que Yusuf nos dá aqui, nesse momento o Rab dele é o dono da mesquita. Por isso que nós temos que ter muito cuidado, estimados irmãos. Quando construímos as mesquitas, não basta só que tenhamos dinheiro. Primeiro temos que olhar para o nosso próprio niyyah. Estou a construir uma mesquita casa de Allah ou estou a construir uma mesquita patrimônio meu ou da minha família? Se for patrimônio meu, pronto, não tem problemas. Esse é o patrimônio. Cada um está livre de fazer o que bem entender. Mas se você diz que esta é casa de Allah, significa que esta mesquita que é casa de Allah, o que deve imperar lá é a vontade de Allah, independentemente da vontade do dono. É que, na verdade, não há dono. Se a mesquita é casa de Allah, é verdade que temos ali um corpo que faz a gestão da mesquita. Isso é importante. Mas nem eles são donos da mesquita. A mesquita é casa de Allah. Agora, na casa de Allah, não posso cumprir a ordem de Allah. Por quê? Porque alguém que construiu, que está ali, não aceita que eu cumpra a ordem de Allah. Então, logo, transformamos os álimos que temos em simples empregados. Essa não é a tarefa do álimo. A tarefa do álimo é de explicar a verdade. Portanto, temos que começar já a diferenciar. Nós sabemos que há muita confusão em certas mesquitas, onde álimos são corridos, mandam embora. Assim, não é que ele violou alguma norma de Allah, não. Simplesmente não foi de acordo com a vontade. Só para citar um exemplo, estimados irmãos, e terminamos. Uma vez nós explicamos aqui, estimados irmãos, que normalmente a regra, quem dá a voz de comando para o Salat é o imam. O próprio Muadzin
mesmo que chegue a hora, não faz iqamat antes de receber a voz do comando do imã. Então, quando o imã levanta, as pessoas também levantam, fazem as fileiras, pronto. Nos dias de hoje já não é assim. Quem dá a voz do comando é o Jamaat. Diz o imam, qual é o problema, imam? Não está a ver hora? Sim, eu já vi o relógio. Mas ainda não levantei. Há um imam que foi ocorrido de uma mesquita, tentou implementar isso, o senhor está a ver? Quer se fazer dono aqui, o que é que ele pensa que é? Correram com ele. Por isso é importante conhecer o DIN, estimados irmãos. Para sabermos exatamente o que é que estamos a fazer. Então, nós vamos terminar aqui no versículo 50. Inshallah, na sexta-feira, se Allah nos agraciar com vida e saúde, vamos dar continuidade a partir do versículo 51. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.